hoje num estilinho aí diferente, porque hoje é dia de DGR, Distinguished Gentleman's Ride. Aí uma ótima causa aí que já tá, putz, nem sei se já tá vigésimo, alguma coisa assim. Bora dar o passeiozinho no estilo. Causa muito, muito nobre mesmo. Ó, pessoalzinho, tudo no estilo, ó. E aí, turma? Ah, okay. Como assim? Não, esperando, padrinho. Todo mundo no estilo, que é por causa da causa, né? Que é pra trazer atenção também à saúde masculina, tanto câncer de próstata como saúde mental masculina. Então, causa muito nobre. Daí tem as pessoas que não vêm vestidas a caráter, tá vendo? Essa pessoa veio de punch hoje. Daí tem as pessoas assim, mas é... Vai no passeio também, vai no passeio, é. Ele veio vestido de punch hoje, entendeu? Agora eu me perdi, eu não sei mais quem fez. Barbaridade, achei bagual, tá louco. Mas é isso aí, bora lá. Aqui são as máquinas do Collector. Cada uma mais show do que a outra. Tem aquelas ondas CB 300, essa daqui eu já andei numa dessas daqui, acho que eu andei se bobear, foi nessa ou naquela, não lembro qual. Kawasaki, uma GS aí totalmente modificada, Ducati aqui também, mais uma 7GAL aqui. Essa Triumph Truxton aqui totalmente estilizada, né? MT-01 aqui, que o Isa tá pegando, 1700 o motor, sem só. Até fiz vídeo dessa moto aqui. Muito, mas muito show mesmo. Mais Triumph, Ducati. As Ducati ali também, a última ali, que é a do Collector. Cada moto mais show que a outra aqui. Sensacional. Personagem que você falou? Esse DGR. Personagem do DGR, ele chama-se Sir Remington Silversteed. E eu vim ao estilo, oh. Sir Remington Silversteed. No estilo, hein? No estilo. Aí sim, bora lá. Estamos aqui já no catavento. Punch. Parabéns, Foster. Para de falar baixo. Ou eu Punch com. Punch, você tá surdo. Ah, entendi. Punch com uma cara de empolgação máxima. Tá muito empolgado pro passeio de hoje. Provavelmente quando chegar em casa vai ter que trocar o óleo da Harley, porque vai ficar. Gosto disso aqui, teve esse xadrez. É, você viu? Oh, olha quanto estilo tem a pessoa. Caraca, ó. Olha o outfit da pessoa também, ó. Até Dr. Martins ali, ó. Vixe. É outro patamar, é outro patamar aqui. Comprei do Punch. Comprou do Punch o que não serviu. Brechou gringo. É, brechingo, brechinga. É foda, cara, é foda. Só as máquinas por aqui. Daqui a pouco tem que sair tudo isso daqui, ó, de gente. Da pessoa. Pensei que era relógio. Vai deixar de ver. A moto tá no fundo, amigo. Todo tá mundo no... saindo e ela aqui. Ah, vou tomar café. Vou tomar um cafezinho. Ah, cafezinho. Depois eu vou, né? Depois eu vou relaxar agora. É, no rally é o mesmo pique, vou comer um frango, daqui a pouco eu continuo a prova. Só uma paradinha.
ver como que é o pessoal, né? Você vê. Já saí do Museu Catavento, então bora pegar um pouquinho dos takes aí do que acontece durante o passeio, ver as máquinas que estão por aí, tudo mais. Bora lá. Já chegando, eu dei aquela vazadinha no meio do rolê, saí depois da ponte estaiada, peguei e vim direto pro Rock Wheels. Ó, já tá pegando, já tem umas motinhas aqui, várias motos, e nem tá aqui só o pessoal que já veio antes ou saiu no meio do bonde. Vamos ver o tanto de moto que vai chegar aqui, hein? Olha os motó. Isso aqui é de cowboy. Quis trazer uma vibe um pouco cigana, um pouco Peaky Blinder. Entendeu? Caraca, ó. É muito estilo. Tá bonito ou não? Tá aprovado. Tudo certo. Aprovado por quem? Aprovado, cara, por nós aí, cara. olha como a pessoa que vem desse jeito quer aprovar qualquer coisa. Por você que não é. Ô, Pancho, pelo amor de Deus. Eu não tenho problema em me vestir 365 dias. Ele falou que ele veio caracterizado de Pancho. Pancho, ele veio de Pancho. Puta merda, né? Ele veio de Panchicho. Ele veio de Panchicho. É isso. Acontece, ó. Olha só, elegância. Ó. Isso daqui, isso, né? É elegante. Clássico. Aprovado, né? Ó, deixa eu apertar aqui. Isso aí, que vocês estão vendo aqui, é elegância. Outra peça. Isso aqui que vocês estão vendo é elegância. Isso aqui que vocês estão vendo é elegância. Essa composição aqui também é pura elegância. Isso aqui. É desleixo. Falta de vaidade. Isso aqui. Eu não vou definir. É um havaiano de São Paulo. Não vou definir. Falta de vaidade. Isso aqui que vocês estão vendo é 100% autenticidade, meus amigos. Não vai nessa. Viu? Aprendeu. Tudo aprovado. É isso aí, já de volta aqui nos estúdios internacionais, 2 horas pelo mundo. Passeio muito bom, troca de ideia sensacional com o pessoal, Rock Wheels, todo passeio. O pessoal da organização tá de parabéns mesmo. Mais um ano, foi sensacional. E é isso aí, já estou de olho no próximo ano. Beleza? Espero que tenham gostado. Se gostou,
deixa o likezinho, se é novo por aqui, considere se inscrever. Valeu, nos vemos na estrada.